Olá, como é que você tá? Hoje eu tô na tua futura chácara com cachoeira, você vai ver aí ao longo do vídeo. Bem na frente aqui eu tô junto com meu pai para apresentar essa propriedade para vocês. Tem uma cachoeira que eu não cheguei a ver, a gente vai ver junto, então vai descobrir. E esse pastão aqui da frente, olha, tudo aberto para se soltar gado, carneiro. Tem uma vista muito bonita, é bem no topo aqui de uma serra, então é bem bonito a natureza, o lugar em si. Então fique para acompanhar tudo. São 6 alqueires com 4,5 já de pasto pronto, né? Que é esse aqui da frente, né? Isso, tem uma pastaria já pronta. Hoje não tá o gado, né? Que eles remanejaram para uma outra propriedade e disponibilizaram essa já para venda, né? O acesso aqui, depois você vai ver, mas ele dá início nessa porteira para cá. Aqui só tem uma propriedade de 2 alqueires aqui na frente, que tem a servidão de passagem, mas é uma estrada pública que você tem direito de ir e vir, que é aqui por dentro. Só tem uma pequena porteira mais ou menos naquela árvore aqui, ó, tá o meu dedo, daí já passa, é bem curtinho o trajeto aqui, que daí já sai na estrada pública para lá. É a única porteira que tem, simplesmente porque aqui tinha muito gado, então eles deixaram 2, né? E aqui tudo que você tá vendo é a propriedade. Aqui eu tô na frente de um ranchinho de madeira que tem aqui. Vai estar pegando ali a chave para abrir. Mas é um rancho simples de madeira para um caseiro. E olha essa parte, essa vista que tem daqui, ó. Toda essa parte verde pertence ao terreno. A ideia mais inteligente é fazer os chalés aqui para Airbnb. Imagine você fazer vários chalezinhos ali no topo com vista, uma coisa de cinema mesmo. Aqui você consegue fazer uma rota ali turística, algo nesse sentido, de ecoturismo. E depois, logo logo, você vai ver a cachoeira, que é o principal. É a cereja do bolo desse terreno. Dá para usar para pecuária? Dá também. Mas o que me chama mais atenção e faz eu despertar interesse nessa propriedade é a questão ali dos chalés, né? Para turismo. Vamos entrar aqui na casa de madeira. É bem simples. Sendo bem sincero, o mais útil que isso pode ser é se transformar em um depósito no futuro. Ou para uma casa bem simples para um caseiro ficar aqui. Mais do que isso, é melhor você já construir uma nova, fazer uma nova morada, uma nova casa aí, até mesmo os chalezinhos lá que eu falei lá no topo. E aqui do lado de um pé de amora tem um bebedouro aí pro gado. Formou esse escapinho aí do lago e tá aí. Então basicamente o terreno é onde está aberto, onde você consegue ver esse verde aí, que é um pasto chamado estrela africana, bem indicado para gado. Muito bom, são 4 alqueires e meio aproximadamente abertos assim, e o restante do terreno para completar os 6 é a área de mata ali, que é da parte da cachoeira, que você vai poder explorar de outras formas, como as trilhas para o ecoturismo e algo nesse sentido. Então o que foi aberto do terreno é o que já deu. E ali você pode perceber que bem no meio ali do terreno tem alguns pés de eucalipto. Isso aqui no futuro você já pode estar tirando uma renda ou usar para lenha, para construção. Isso aqui pode ser mantido com os animais pastejando por aí. Carneiro, gado, eles mantêm e evita que você precise fazer roçadas. Isso que é algo sustentável, né? Para você não ficar roçando aí a propriedade. É importante deixar uns bichinhos também. Olha onde que eu tô aqui. Esse é o exato lugar onde você tem que fazer os chalés. Olha essa vista aqui do fundo. Já pensou, já imaginou isso? Muito bonito. Eu vou virar a câmera que vai dar para mostrar melhor. Essa vista que eu tô falando. Pessoalmente é outra noção, é outra dimensão de como é esse lugar. Você consegue só ouvir o vento, o sol batendo, as folhagens aí das árvores. Muito show, muito legal mesmo. Então a minha sugestão, faz bem onde tá essas árvores aqui. Essas aí dá para tirar tranquilo. E aí você faz bem ali direcionado para cá. Até mesmo dá para fazer até um deck, uma piscina com borda infinita, que fica bem legal. Mais um destaque para isso, olha a quantidade de área que está aberta. O quanto que você pode fazer, né? É bastante. E olha essa laranjeira aí na tua propriedade. Chamou a atenção mesmo, ó. Uma cor aí espetacular.
Agora que já estamos bem alimentados e comer uma laranjinha para recuperar as energias, vamos prosseguir aqui perto desse bosque. Ainda faz parte, toda essa parte aí, e ainda tem uma outra parte de pasto do outro lado. Então aqui tem esse córrego aí, passa pelo meio da propriedade. É desse outro pasto aqui que eu tô falando, ó. Daí bem ali, tá vendo a cerca que já termina? Então ele só é dividido por esse riacho aqui que passa no meio. E aqui tem uma outra parte aberta, bem interessante, né? E lá no fundo, para dar um contraste, aos gado pastando lá. Bem lá no topo. Como é que os bichinhos são corajosos, né? Ouça o rugir da cachoeira, né? E a gente conversando entre nós aí, a gente andou pelos carreiros do gado, né? Você também, o gado é super inteligente, é animal, mas é inteligente. Ele escolhe os melhores caminhos. Esses caminhos do gado, você que não vai ter gado, vai comprar essa propriedade provavelmente para turismo. Você faz nas mesmas trilhas do gado, você faz as trilhas para os humanos aí. Olha, tá conseguindo escutar? Agora que é o clímax. O melhor momento do vídeo já começa aí. Uma das coisas que você tem na tua propriedade. A gente tá bem aqui no topo. E detalhe, essa aqui é uma das cachoeiras que tem. É a menor, segundo o pai. Olha, imagine você fazer uma piscina natural aqui. Tipo, para o pessoal que vinha se hospedar, se banhar, curtir ali. Dá para fazer outra parte aqui, ó. Escavar melhor aqui, deixar bem bacana, tipo uma piscina natural. Olha que lindo que tá. Olha, essa aqui é uma menorzinha que tem no meio. Olha a vazão dela, quantidade de água que vem. Só não me arrisco a se refrescar aqui porque tá muito gelado. E olha a mancha, que o ar é puro ali na árvore, que é mancha vermelha. Chegamos a tão esperada cachoeira. É essa cachoeirinha pequena que eu tava falando que tem na verdade aqui é divisa entre duas propriedades, mas você tem acesso a essa cachoeira. Ou seja, o turismo aí especial das pessoas que ficarem aqui nos seus chalés vai ser muito divertido. Olha que legal. Então, pessoal, finalizando com essa maravilhosa propriedade de hoje, foi muito divertido, muito gratificante ver a cachoeira. E agora só uns detalhezinhos aí: 16 km da cidade de Prudentópolis, no Paraná, matrícula individual com mapa, CCR e PR, isso aí? Isso, tudo certinho para você que vai comprar, a gente deixa escriturado para você. Então beleza, o valor vai estar aí na descrição do vídeo ou no título, procure aí. E se você gostou, entre em contato, realize o sonho de fazer aquele chalé. Imagine, vai ficar uma coisa de cinema mesmo, que nem eu digo. E entre em contato com a gente. O meu telefone é o 42 999 29 7375.
ou 4299311541. Chama lá e dá um likezinho no vídeo. No vídeo, se inscreva aí. Se inscreva. Ajude a gente, porque é um trabalho aí que a gente faz muito bem feito para oferecer as melhores coisas para você. Então dê uma força, não custa nada deixar um like, se inscrever ou compartilhar esse vídeo para um amigo que sonha em ter uma terra assim. Valeu, Obrigado. até mais, tchau!